João Barbosa, conhecido por Numeiro, manteve-se em silêncio, mas agora reagiu assim. Não sou um burlão, não sou um mentiroso, não tenho intenções de enganar ninguém. Sou apenas um puto de 23 anos a tentar aprender o máximo que consigo com vida. Obviamente, cometo erros, faço disparates. É suspeito de ter criado um esquema de apostas desportivas que, alegadamente, funcionaria assim. Todos os meses, os subscritores pagavam 300 euros para terem acesso a informações prestadas pelo próprio para saberem quais os melhores jogos para apostar. Quanto ao meu negócio, é uma empresa de consultoria nas apostas esportivas, nomeadamente no futebol. Os 300 euros eram pagos através de duas aplicações de pagamentos online, o PayPal e Skrill, e não eram alegadamente declarados ao fisco. Por mês, o youtuber teria centenas de clientes ativos a pagar esta subscrição. O primeiro mês correu bem, o segundo foi mais ou menos neutro, o terceiro correu ainda melhor do que o primeiro, e os últimos dois, novembro e dezembro, foram terríveis e anularam aquilo que tínhamos feito nos meses anteriores. Aqui reconheço o meu erro, que devia ter parado o negócio, mas tinha a ambição de tentar recuperar aquilo que tinha acontecido e limitei-me só a parar a publicidade. Isto teve a consequência que, com a publicidade parada desde janeiro e a divulgação e tudo isso, acabámos por só ter 9 entradas desde 1 de janeiro até agora, que, se fizerem as contas a 300 euros, são mais ou menos 2.700 euros, que é pouco mais do que o salário bruto de um dos trabalhadores na empresa, e nós éramos 3. Há ainda suspeitas de que Numeiro manipulava as odds, ou seja, as probabilidades de lucro, e que ocultava os maus resultados. Por último, o youtuber é ainda suspeito de promover casas de apostas ilegais. Este período, opá, serviu também para eu perceber que este não é o caminho certo para fazer as coisas, por isso mesmo o negócio das apostas fica por aqui acabado. Numeiro não é o primeiro youtuber suspeito de um esquema ilegal. O Indo terá alegadamente aliciado os seguidores para um esquema de criptomoedas e, depois da reportagem da TVI, reagiu assim. O Ministério Público já abriu um inquérito e a TVI sabe que está a investigar os dois youtubers.